no próximo episódio de Stargate Universe. We got drones dead ahead. A Destiny está sendo perseguida e a tripulação precisa encontrar uma saída o mais rápido possível. There's new hybrids in the dome. We could lose forever. The hydroponic dome's been breached. Flash blindness. Hopefully it's temporary. I can't see. A única missão é sobreviver. Stargate Universe. Últimos episódios. Próxima segunda, 21 horas. Só no Sci-Fi. Imagine mais.